Olá! Como vocês bem sabem, eu sempre mostro os novos folhetos que vêm na minha caixa para o consumidor. E dessa vez eu vou mostrar da campanha 4. E como vocês também já sabem, eu estou separando os vídeos. Então vamos começar com a de cosméticos, tá? A capa é esse novo Faraway. Aí aqui tem um encarte com o esmalte cristal por R$ 11,99. Vamos começar. O que eu achei que a Avon pecou muito foi não ter colocado para sentir a fragrância. Ó, vem um lançamento e a pessoa não pode nem sentir a fragrância. Isso não tem nem como haver uma possibilidade de venda se a pessoa nem conhece o perfume, né? Tá ali por R$ 38,99. Aí veio o Faraway antigo, também pelo mesmo preço. O Gold. Aqui aquela linha que foi lançamento na campanha passada. O novo Color Trend perfume. Eu vou mostrar bem assim por cima, porque você já conhece esses produtos. Quatro novas cores, solta o som, solo de guitarra, diva do rock e super hit. Eu já mostrei na campanha passada essas cores. Aqui a nova embalagem do Color Trend e também a volta do refil, tá? Antes você comprava o refil, você comprava primeiro o pó, a embalagem, depois quando acabava você só comprava o refil. Aí depois alteraram, você não podia mais comprar refil. Se acabasse o pó, tinha que comprar um novo pó com embalagem, com tudo. Agora voltou o refil de novo, tá? Não mudou cor, não mudou nada. Somente a embalagem. E aqui é o refil, são os refis, ó. Aqui a linha da Color Trend. Pop Love. Se tiver alguma coisa assim, uma super promoção, eu paro e falo com vocês. Esses renis aqui estão em promoção, ó. Na compra de qualquer produto das páginas 62 a 67, leve um creme clareador para as mãos por R$ 15,99. Também tá bem em promoção aquele renil clareador. Renew Lift. Também as novas embalagens do Renew, embalagem antiga, essa aqui, ó, aquele gelzinho de limpeza, o sinal é muito bom. Aí aqui tem a espuma de limpeza para pele normal a mista, tem a máscara de limpeza para pele normal a seca. E todos os tipos de pele tem o esfoliante. Opa! Por R$ 20,99. Aqui é a linha Renew, que vocês já conhecem.
Aqui, ó, o BB Cream da Renew por R$29,99. Coisas da Renew. Aqui tem aqueles batons extra leste de longa duração com três novas cores: nude dourado, o goiaba e o rubi por R$9,99. As máscaras. Qualquer batom por R$15,99. Leva mais um por R$9,99. Esses hidratantes aqui, ó, um por R$10,99, dois por R$9,99 cada, da Encanto, o óleo. Aqui, ó, as creme de mãos por apenas R$9,99. Aqui os hidratantes de 1 litro por R$19,99. O novo Avon Care hidratante de aloe vera por R$19,99 também. Naturals. Ah, Corês. Corrês, não sei. Aqui tem essa. Que é isso? É uma fragrância feminina. Sinta a fragrância no folheto. Eu não recebi esse folheto. Aqui também tem a fragrância cítrica. Olha os preços, 79 também. Fragrância frutal também 79. Eles têm spray, tá, gente? Aí tem o creme corporal extra extra hidratante, sabonete líquido hidratante, sabonete cremoso, esse é de jasmim. Tem também a linha de algodão, que é a fragrância, e o creme corporal. Tem também aqui outra linha, que é o que tem também o Del Parfum feminino, creme corporal e o Del Parfum mini. E outra linha também tem o creme corporal extra hidratante Del Parfum Alienet. Tem o creme corporal extra hidratante Del Parfum Alienet. Alienet. Os cremes Alienet. Os cremes depilatórios por 11. Os cremes depilatórios por R$11,99 cada. A linha de bebê. Avon Sun. Nova embalagem, o mesmo conteúdo do sérum de hidratação intensiva para pés por R$9,99. Musk. Mais Musk. Mais Musk. Perfumaria masculina. Na compra de uma fragrância, leve uma loção desodorante grátis da Beyoncé. Mesma coisa com o David Beckham. Sei lá. Na compra de uma fragrância, leva o sabonete líquido grátis. Ó, tá muito em promoção o Playboy Pin-Up por R$39,90.
A Lux também, o pó tá por R$39,99. O blush também, R$39,99. Delineador por R$29,99. Linha de cabelo. Esse aqui vocês já conhecem, não tem nada novo. Desodorantes. Ofertas especiais. Aqui tem um novo kit, um kit surpresa com 4 produtos. Você compra, né, pelo código 1 e vem 4 produtos aleatórios. É um produto para cuidados pessoais, uma colônia refrescante e 2 produtos grátis por R$19,99. Aí aqui veio com erro a revista para ser aqui. É esse negocinho aqui. Aqui tem os separadores de ponto por R$9,99 e termina com esse kit de protetor solar por R$18,99. Então, essa foi a